dando uma volta aqui com o Onix. Olha o barulho lá. Um barulho na traseira do carro. Barulho que vem lá do porta-malas. Já percebi que não é parte de amortecedor, nem embuchamento. Eu já sei mais ou menos o que é. Vou mostrar pra vocês aí. Porta-malas vazio. Vamos dar uma conferida nesse sisteminha aqui. Tá aí, o barulho vem daqui da caixa de step, tá? A maioria dos barulhos na traseira, que não envolve parte de suspensão, são da má fixação ali, tava mal apertado. Essa porca que pressiona toda essa espuma aqui, que é onde vai alojamento de macaco, chave de roda e tal, e prensa o step lá embaixo, tá? Tava só mal apertado. Agora aqui, ó, tem bastante água aqui dentro. Eu vou aproveitar, tá, que desmontou. Eu vou tirar esses tampões aqui, ó, pra secar aqui, tá bom? Ele tá até suado aí. Bastante água aqui no compartimento do step. Ó, fiz uma boa limpeza aqui, sequei bem. E agora vamos remontar aqui, tá? Vamos lá, a gente colocou o carro no elevador. E as pastilhas de freio, até que ainda tem uma certa vida útil. Deixa eu ligar aqui. Até que tem uma certa vida útil. Porém, o disco de freio, ó, deixa eu ver se eu consigo pegar um ângulo que dê para você perceber. É difícil. Mas ó, o disco de freio tem um desgaste muito grande, ó. Isso aqui é uma rebarba, ó, tanto em cima quanto embaixo. Isso dos dois lados, tá? Então aqui, o ideal aqui, ó como já tá essa cova, ó. Então fica fazendo barulho, tá? O ideal aqui é trocar pastilha e disco, que daí fica revisado aí por mais 50 mil quilômetros. Lá da traseira, eu achei que teria um problema lá com o step, né? Aí vim analisar, agora que tá no elevador, né? Vim analisar a parte da suspensão e das borrachas aqui, ó. E aí desse lado aqui tá até tudo ok, mas desse lado do passageiro, ó como que tá, ó. Quebrou o batente, ó. Quebrou a bucha de poliuretano. E aí conforme você vai passando nos buracos, você vai escutar esse barulho aí. Então tem que... Os amortecedores eu acredito que não precisa trocar. Mas esses kits aqui, tá vendo? É bucha de poliuretano, que é um limitador de curso aí. Eu vou tentar te fazer um orçamento e já te passo, tá bom? O valor das peças aí, a mão de obra. Não sei se vai precisar trocar o óleo. Eu tava vendo na etiqueta lá que já tá vencido, né? Se quiser que tá no elevador, a gente aproveita e já faz a troca de óleo também. Vou te mandar aí.